Já imaginou estar usando o seu celular para checar seu carro quando de repente vê um sofá voando? Pois foi exatamente isso que aconteceu. O Nur Kalmar simplesmente conseguiu registrar o móvel sendo arremessado de um prédio de 35 andares após fortes chuvas e tempestades, que atingiu o distrito de Kankaya, na capital da Turquia. Kalmaz disse que o sofá caiu em um jardim depois de bater em prédios próximos. Ninguém ficou ferido.